788, rádio Polo Afonso 100, descida critério, não há tráfego intensivo, reporte para o cruzamento, vento 100 graus, 08 nós. 72788. A perna do vento dá no 4 azul 2788. Azul 2788, rádio Paulo Afonso 100. Vento no 40 graus, 09 nós, reporte tirando perna base. 7, tá. Agora no momento, girando base o 2788. Rádio Paulo Afonso 100, confirme 7 do trem. Baixar pra base. 100, vento no 40 graus, 10 nós, reporte final. Final 94, o azul 2788. Rádio Paulo Afonso 100, vento no 40 graus, 09 nós, reporte solo. Thank you.
2788, no Solos 10, efetual backtrack. Azul 2788, errado pela Fox Ciente, reporte pista livre. Ciente.